Olha só o que eu consegui. Tá um pouco velho, mas dá pro gasto. Agora é só eu botar o plano em ação. Bom dia, gente. Bom dia, gente. Ué, cadê o resto do bando? Mas eu lembro que a gente tava dormindo com eles. Eu não entendi. Isso tá muito estranho. Gente, olha ali. Volta aqui, Fishpig. Mas o quê? Ai, me deixa em paz. Ai. Volta aqui, volta aqui, volta aqui. Oh, meu Deus, aqui tá muito escuro. Meu Deus, eu não acredito que tu fez isso, bomba. Oh, foi mal, mano. Eu não gosto de escuro. Bomba, foi mal, Red, desculpa. Ai, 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 bomba, sei lá, cara. Ô, Chuck, para de rir, isso não é engraçado. Ai, ai. Vai procurar o interruptor de luz. Por que eu, mano? Nem sei onde é que tá. Ué, nunca ouvi falar na palavra procurar. Ai, meu Deus. Gente, achei o interruptor. Ah, meus olhos. Aí, pronto, já liguei a luz. Bom trabalho, Chuck. Oh, gente. Você vai pagar por isso, Chef Pig. Exatamente, a gente vai libertar os pássaros e a gente vai te dar uma surra, chefe! Ó, devo correr? Vamos libertar vocês, amigos! Bomba! E Sling! Aqui está! Ótimo! Mas quem é aquele pássaro rosa que parece com o Ralph? Não sei. Vamos libertar ele primeiro pra gente perguntar. Tá bom, eu vou lá! Nunca mais me capturem de novo, seus porcos! Ei, obrigado por me salvarem. Tá, mas quem é você? Meu nome é Halo. E eu tava passando por aqui. Aí um porco me capturou, mano. Sem eu ter feito nada. Eu não entendi, foi nada. Eu fui dado pra cá junto com esses outros pássaros. Ah, ok. Minha vez. Ai, meu Deus, você errou, acertou o porco gordinho, ai, ai. Tá, Harry, você não conseguiu, eu vou lá. Obrigado, salvar! De nada, gente. Ah, e esse aqui é o Halo. Ele é um pássaro que tava passando por aqui, e os porcos capturaram ele. Você se parece comigo, Halo. Só que a sua cor é diferente e... O tamanho também. Vamos lá, última estrutura. Bomba, vai lá. Tá bom. Ué. Por que nada aconteceu? É porque essa gela é feita de titânio. Mas nada que eu não consiga resolver. Ah, então vai lá e mostra a sua habilidade. Tá bom. Pum, pá, pum, pá, pum. Aí, Halo, você libertou o Rex. O que ele tá dizendo? Ele disse muito obrigado por me salvar. Você entende esse som que o Rex faz? Sim, essa é a língua dele. E eu estudei muito sobre a língua dele. Cada toque, toque, toque que ele faz significa que ele tá representando uma letra. No caso, ele falou: obrigado por me salvar, Halo. Aê, mas... Peraí. Cadê os filhotes? Eles não estão aqui! O quê?
Gente, olha ali. Oh. Volta, Chef Pig! Não vai sair dessa barato! Ei, espera por mim! Vamos, onde é que você vai? Eu vou mais eles! Ai, vai logo! Ai, meu Deus! Ai, vambora! Espera por nós! Ele corre muito rápido! Gente, onde é que a gente tá? Que lugar é esse? Eles estão aqui, Chirpy.